Olá, crianças do terceiro ano, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Crianças, vamos dar continuidade com as nossas aulas de história. Essa é a oitava aula de história. E as páginas que nós vamos ver hoje estudar, a página 240 a 244, nós vamos estudar também um novo conteúdo, que é serviços públicos, certo? Então, para iniciar, nós vamos observar a nossa página de abertura do capítulo, tá bom? Olha só, nós vamos para o capítulo 3, que é serviços públicos, certo? Então, você pode observar aí a imagem. O que que nós temos aí? Quais são os tipos de serviços que vocês estão vendo junto com a tia Cris? Olha só. Nós temos aqui olha aqui, o que é isso aqui? Quem sabe dizer? Muito bem, coleta do lixo, não é? Olha aqui, o que é isso aqui? Olha, saúde, né? Um hospital, né? Olha aqui outra, a ambulância também mostrando, né, o serviço público, que é a saúde. Nós temos aqui, olha aqui outra em cima, a segurança, né? Olha só, a segurança. Serviço público é a segurança para a população, não é? Muito bem. E o que mais? Será que tem mais alguma coisa? Vamos perceber, vamos ver. Ah, muito bem. Tia, a sinalização. Muito bem. A sinalização é um serviço público, não é? Garante também a segurança no trânsito, não é? Olha aqui, uma faculdade. Então, a faculdade é o quê? Muito bem, a educação, é isso? Então, esses são os serviços públicos que é encontrado nessa atividade, nessa página, né, nessa abertura, tá bom? E nós vamos responder, por isso que eu te estava falando, porque tem uma questão aqui, olha só. Na conversa vem, tá? Mas antes eu vou começar falando um pouquinho sobre aqui o que fala sobre os serviços públicos, tá bom? Então, nesse capítulo, você vai conhecer alguns serviços públicos importantes para uma cidade. Então, a gente observou, né, a imagem, olha, a imagem de abertura, né, e quais são os serviços que nós identificamos. Então, vamos escrever aqui. Então, vocês vão escrever o serviço público da educação, a saúde, a segurança, o saneamento básico, que tem também, né, a iluminação e a coleta de lixo. Tá bom, pessoal? Pronto, então você coloca aí direitinho, tá bom? E agora, na página 242, nós vamos falar sobre, né, o que são serviços públicos, né? O que quer dizer serviços públicos, né? Olha aqui, serviços públicos são serviços fornecidos pelos governos para toda a população. Entre esses serviços estão... Aí que nós falamos, educação, segurança, coleta de lixo, fornecimento de água, tratamento de esgoto, iluminação pública, assistência médica. Então, esses são os serviços públicos que é para, né, a toda a população. O governo fornece, né, esses serviços públicos para a população, tá? Isso aqui também, eles é um direito da população, nosso direito de ter todos esses serviços públicos, tá, gente? Vamos dar continuidade. Então, aqui, né, vale a pena conhecer. Aqui tem um livro, né? Um livro é uma forma de para a gente estudar mais um pouco sobre os serviços públicos, é uma sugestão do livro, tá? Para que você adquira para conhecer, né, sobre ele. Então, falar de serviços públicos é também falar de sustentabilidade e cidadania. Estudamos que os governos municipais, estaduais e federais são responsáveis pelos serviços públicos. Contudo, os cidadãos também precisam fazer a sua parte. Muito bem, então aqui tem esse livro, uma sugestão, né, para que você consiga ler ele, que tem, é bem interessante. Então, como está falando aqui, né, como tem dizendo, que realmente o governo ele tem o dever de fazer
com que nós tenhamos os nossos serviços públicos, mas nós temos também que fazer a nossa parte. Por exemplo, coleta de lixo, né? A nossa coleta de lixo. É, eu não posso colocar um lixo na minha calçada, né, com o saco rasgado, né? Então, o que eu tenho que fazer? Colocar direitinho, separar, né, os recicláveis do lixo mesmo e deixar lá para o caminhão da coleta do lixo passar. Ou posso também fazer o quê? Se eu tiver um contêiner perto da minha casa, onde tem vários contêineres hoje, né, nas ruas, você pode levar o seu lixo lá no contêiner para deixar lá, né? Então, são outras coisas. Por exemplo, você vê um cano, né, rompido, né, furado, né, você liga para dizer, olha, aqui. Então, você está fazendo a sua parte, tá bom, gente? Vamos lá. Educação. Nós vamos falar sobre a educação. Então, atualmente, quase todas as crianças possuem escola, né? A maioria dos pais, aliás, a maioria dos países considera a educação algo obrigatório às crianças. A escola é o local destinado ao ensino e à aprendizagem de alunos sob orientação de profissionais, de professores, né, gente? Existem escolas públicas e particulares. As escolas públicas são ofertadas gratuitamente pelos governos municipais, estaduais e federais. Escola no passado. As primeiras escolas brasileiras foram criadas pelos padres jesuítas por volta de 1550. Mais tarde, em 1827, o imperador Dom Pedro I determinou a criação de escolas em todos os vilarejos e em todas as cidades. Antes dessa determinação, somente as pessoas mais ricas podiam estudar e, geralmente, apenas os meninos estudavam. No século XIX, em 1801 a 1900, a escola passou a ser gerenciada pelo governo e, aos poucos, tornando-se acessível a toda a população. Como se pode perceber, as escolas também têm uma história. Provavelmente, a escola em que você estuda passou por várias modificações ao longo do tempo, até se tornar, né, o que são hoje, né, o que é hoje. Então, aqui, gente, nós temos uma imagem, né, do Colégio Pedro II, na cidade do Rio de Janeiro, em 1856. Esse colégio ele foi fundado em 1837 e existe até hoje, né? E agora, gente, nós vamos para a página 244, né, sobre um grafo, tá? Então, aqui nós temos a mão na massa, observe o gráfico a seguir. Então, temos o gráfico, número de crianças matriculadas em nossas escolas, né, públicas de Canto do Buriti, Piauí. Então, aqui nós temos, identifique o título do gráfico e escreva-o a seguir. Então, número de crianças, aqui é a pergunta, né? Identifique o número do gráfico e escreva a seguir. Então, você vai colocar o nome do gráfico. O que é que nós lemos aqui em cima? Ó, né? Então, número de crianças matriculadas em escolas públicas de Canto do Buriti, no Piauí. Certo? Letra B. Em qual ano houve maior número de matrículas? Olha aqui, ó, maior número de matrícula. Será que foi 2007 ou 2017? Muito bem, 2007. Olha só. Aí você coloca 2007. Letra C. Escreva o número de crianças que foram matriculadas na educação infantil em 2017. Aí você vem pro gráfico, olha só. 2017, número de crianças matriculadas infantil, ó. Tá vendo, ó, a linha onde é que tá? Então, quantas crianças foram? Muito bem, 500 crianças. Então, você vai colocar aqui, ó, 500, o número de criança foi 500, tá? 500 crianças, certo? Na letra D, nós temos aí a letra D. Escreva o número aproximado de crianças que foram matriculadas
no ensino fundamental em 2007. Então vamos aqui para 2007, olha só. 2007, estão vendo? Muito bem. E vamos aqui em cima também, que é o número do fundamental, ó, aqui, é educação infantil azul, e esse já marronzado, amarelado, né, laranja, é fundamental, o quê? É o quê? Fundamental 1, não é isso? Ensino fundamental. Então, aqui, olha só. Escreva o número aproximado de crianças que foram matriculadas no ensino fundamental, né, em 2007. Então, foi entre 4.500 e 4.800. Não há como afirmar o número exato, pois a linha do gráfico, vamos ver a linha do gráfico aqui, ó. Ó, linha do gráfico e aqui a linha do gráfico. Mas aqui, ó, tá passando de 4.500, ó, tá vendo? Não é isso? Então, vamos aqui, ó. Olha só. Então, entre 4.500 e 4.800. Não há como afirmar o número exato, pois a linha do gráfico está um pouco acima dos 4.500, certo? E realmente mesmo, ó, olhando bem direitinho, tá passando bastante, né? Certo? Então, gente, olha só, vocês entenderam o nosso conteúdo de hoje, como é importante, né, nós conhecermos os serviços que, né, o governo disponibiliza para a gente, para a população. Não é que eles fazem isso porque querem, não, porque nós temos o direito, gente. Eles fazem, tem que fazer, porque é dever do governo, tá? Fazer com que esses serviços públicos, né, ajudem a população, né, para que a população tenha uma vida mais digna, né, melhor, tá? Então, essa é a obrigação dos governos. Quais são os governos? Municipais, estaduais e federais, certo? Então, eu espero que vocês tenham compreendido nossos estudos hoje, certo? Façam as atividades, tá bom? Vejam a agenda, tá? Sempre vai os recados, vai os comunicados. Olhe sua agenda, tá bom? Então, fiquem com Deus. Até as próximas aulas. Então, estudem, façam as suas atividades. Não deixem as atividades atrasadas. Beijo, tchau, tchau. Fiquem com Deus e se cuidem. Tchau, tchau.